Galerinha, olha o tamanho dessa moreia. Olha o tamanho dessa moreia que eu acabei agora de pegar. Ela vai já pro óleo, menino. Olha. Valente. Olha aí, galera. A boca da moreia aí, ó. Dizendo: ah, se eu pegasse teu dedo. Não vai pegar não. Valeu, galera. Segue, curte, comenta e compartilha. Show!